Ela é jovem, o relacionamento não é conturbado com Benedito, um relacionamento recente de 9 meses em Mogi das Cruzes, na Grande São Paulo, e que vai terminar em morte. A última discussão por ciúmes, e ele inclusive confessou ter matado a mulher. Numa ligação, ele descreveu em detalhes o que fez com a própria esposa, na frente dos filhos dela. Acompanhe. No dia que era para ser de festa, a mudança de planos aconteceu pelo pior motivo possível. A família nunca imaginou que passaria o Dia das Mães aqui em frente a um instituto médico legal aguardando a liberação do corpo. Nem no pior dos pesadelos poderiam imaginar isso. Os parentes tinham até combinado um almoço especial para reunir toda a família. Agora o encontro será lá do outro lado da rua, no cemitério municipal. A gente tenta distrair, tenta pensar em outras coisas, sim, mas é a pior coisa. É a pior coisa. Está sendo muito difícil passar o Dia das Mães aqui em frente, tentando retirar um corpo. Evelyn era mãe de 3 filhos pequenos, 5, 9 e 11 anos de idade. Se tornaram órfãos de mãe no dia em que se preparavam para homenageá-la. Os grandes não vai sofrer, mas nem tanto, porque já são maiorzinhos, mas o pequeno, que era muito apegado a ela. É uma coisa assim que não dá nem para acreditar ainda. É uma coisa que eu até agora não estou nem acreditando. Porque é difícil, sabe? Tem filho. As crianças ainda são de menor, entendeu? Então, tipo assim, o que falar para essas crianças? Em frente ao cemitério, o abraço carregado de emoção de quem ainda não acredita na morte tão brutal. Se ela tivesse morrido de uma morte assim, natural, doença, assim, a gente ia estar preparado. Ia doer, mas não ia doer tanto. Mas uma morte brutal, do jeito que aconteceu com ela, pior, nossa, não sei nem o que falar. Evelyn foi morta pelo companheiro Benedito dentro desta casa, onde ele morava havia mais de 25 anos. Faz poucos meses que Benedito conheceu a nova companheira. Logo os dois começaram a viver juntos. As irmãs de Evelyn nunca desconfiaram que o casal tinha uma relação cheia de conflitos. Pelo que ele mostrava quando estava com nós, não mostrava assim. Mostrava uma pessoa que preocupava com ela, gostava dela. Nós nunca viu assim discussão, briga assim com nós, né? Quando estava com nós nunca viu. Nós não sabemos quando os dois moravam juntos, mas... Ele parecia um marido perfeito. Mais ou menos, sim. Mostrava que sim, né? Que gostava dela, que estava ajudando ela, que estava cuidando dela. Vocês não tinham relato de brigas? Não, dela não, nunca falou nada. E esse homem levantava suspeita? Não, nenhuma. Nenhuma. Como que ele era na frente de vocês? Uma ótima pessoa. Ele ia na minha casa, até sexta-feira mesmo, antes de acontecer a noite, ele estava na minha casa. Conversou comigo, foi embora. Normal, sem briga, sem nada. E depois, horas depois? No outro dia, ontem de manhã cedo, eu acordei com essa notícia. E tinha matado a minha irmã. Evelyn não contava para a família dela, mas as brigas do casal eram frequentes. Até a vizinhança já sabia, porque as discussões aconteciam no meio da rua. Mas ninguém sabe ao certo o que aconteceu lá dentro, na madrugada do crime. Na noite anterior, Evelyn e Benedito visitaram a irmã dela. Eles saíram de lá antes da meia-noite, sem demonstrar qualquer sinal de estresse ou desentendimento. Briga a gente via direto aí mesmo. Os dois brigavam muito. Ah, brigavam. Aí briga a gente via sempre aí, briga na rua aí, passava brigando, isso aí a gente sempre via. Até na rua brigavam? Até na rua aí a gente já chegou a ver briga aí, mas a gente não se envolve, né? A gente é só vizinho, né? Nos últimos dias, as discussões se tornaram cada vez mais frequentes. Evelyn e Benedito nem se preocupavam mais em esconder as brigas. O motivo era sempre o ciúme das duas partes. E
Nesse dia, na madrugada em que ela foi morta, deu pra ouvir alguma coisa? Não, não. Não vimos, né? Inclusive eu saí cedo. Saí era 6 horas daqui de casa, tava tudo quieto. Aí quando eu fiquei sabendo, no meio do caminho que eu tava vindo, aí falaram que em frente à minha casa tava cheio de polícia. Aí nós viemos correndo pra cá, pensou, o que aconteceu em casa? Aí chegou, era aí no vizinho. Benedito usou uma faca para cometer o crime. Depois de atacar Evelyn, ele ligou para esse irmão e revelou o que tinha acabado de fazer. Que ele disse que tinha feito um episódio, né? Tinha matado. Tinha matado, no caso, e que ia fugir. Ficar uns dias fora, disse que depois ele ia ver se apresentava a polícia. Ao saber da loucura cometida pelo irmão, ele não pensou duas vezes. Ligou para o telefone de emergência 190. Depois de ser acionada pelo irmão do Benedito, a polícia veio até o local, a residência do casal, número 449. Aqui os PMs encontraram o portão fechado, inclusive o cadeado trancado. Não havia sinais de arrombamento. Diante da possibilidade de um homicídio, os policiais não pensaram duas vezes e decidiram então pular o muro. Lá dentro, no quarto do casal, encontraram Evelyn caída, já sem vida, ao lado da cama. Benedito de Siqueira Reis tem 49 anos, Evelyn, 31. O casal não tinha filhos. Os 3 filhos da vítima eram do primeiro casamento dela. No dia anterior ao assassinato, Benedito visitou o irmão e não deu pistas da atrocidade que estava prestes a cometer. Nenhum sinal. Chegou aqui, ainda tomou um café ainda e saiu, não falou nada. Chegou a comentar do relacionamento com a Evelyn? Não, comigo ele nunca comentou nada sobre ela. Depois de matar a companheira, Benedito cumpriu o que disse para o irmão ao telefone. Ele desapareceu. Por enquanto, a polícia não tem pistas do paradeiro. O perfil de Benedito chamou a atenção dos investigadores. Ele não tinha antecedentes criminais e nunca demonstrou ser violento com a companheira. A família de Benedito garante que não sabe onde ele se escondeu. O senhor tem ideia de onde seu irmão está escondido? Não tenho a mínima ideia. Ele tem condições financeiras de ir muito longe, saiu com dinheiro? Não, eu não sei. Isso aí eu não tenho conhecimento nenhum. Evelyn não trabalhava e vivia da pensão do ex-marido. Benedito era pedreiro. Ele colocou a casa à venda para começar uma nova vida ao lado da companheira em outro lugar. Ninguém sabe explicar o que levou o homem, junto havia tão pouco tempo com a vítima, a cometer tamanha brutalidade. Ela é uma pessoa calma, sabe, assim, no jeito dela, como todo mundo conhece, sabe? Tranquila, cuidava dos filhos dela, de boa, e uma coisa que ninguém entende até agora o que aconteceu. O que você vai dizer para os seus sobrinhos quando eles perguntarem da mãe? Ainda não sei, porque é difícil falar do jeito com a mãe, como ela morreu é difícil. Porque quando a pessoa morre por doença, eu acho que assim a pessoa dói, mas aceita mais. Mas do jeito como aconteceu, é mais difícil de entender, né?